Andrópolis, né? Você acha que ele já dropou ou lá na frente? Oi? Você acha que ele já dropou lá pra trás? Porra, o drop? Não, tá sei lá, lá na nem frente. Vi. Lá na frente. Trabalho do safe, velho. Ai, esse cara tirou o corpo morto. Deixa eu tirar, velho. Olha na pedra paradão ali. Tô vendo, tô vendo. Legal aqui. Caralho, fudeu. Tá furando o pneu dos bug, ó. Essa fumaça tá me atrapalhando, velho. Esperando a fumaça sair, velho. Vai, mano, essa fumaça drop não sai, velho. Olha o outro deitado ali, viado. Que porra caralho, é essa? Fudeu. Esse cara é muito Ah, fudido, mano, a moita tá na minha frente, viado. Sério que ele achou que eu não ia ver ele aqui, velho? Sério mesmo? Sério, mano? Caralho, esse até autista, velho. Cadê o cara, velho? O cara achou que eu não ia revidar, tá ali moscando agora. Cadê o outro? Os caras ainda tá insistente, o moleque é bravo. Moleque do caralho, velho. Deu capa. Ah, oh, Jesus, me dê paciência pra jogar esse jogo, velho. Moleque não sai dali, mano. Moleque insuportável, viado. Caralho, ninguém flanqueia, velho. Comecei a tocar pra de novo. Ele vai estourar meu cap, vai ficar muito puto, velho. Como que não pegou, mano? Pegou um smoke pra atrapalhar ele.
Pelo amor de Deus, graças a Deus! Para aí, ô doente. Outro vai entrar em choque agora. Olha o outro, o que eu faço? O que eu faço? Deixa eu ver. Vem salvar teu amiguinho, filho da puta. Ele lá no fundo lá? Tem uma bala só, hein? Errei. Perou. Quase. Nossa, algo tá estranho. Maluco, esse choque full tático. Full tático, olha, joga smoke aqui no nada, tá ligado? Aí você já tá no cara, tá ligado? Nem isso. Vai, filha da puta, já tirei agora. Tá na árvore à esquerda. Eu vi. Será que vai? Vai. Como assim, velho? Pegou o dano aí. Tá se tentando se rilar, velho. Tô com medo de puxar a granada, tá ligado? E ele aparecer, mano. Ele tá tentando se rilar. Agora vai. Esses caras é muito ruim, bicho. Pelo amor de Deus, olha a safe, mano. Será que tem carro aqui, viado? Eu não tenho kit, mano. Cadê o cara que eu matei? O safe tá perto, pelo menos. Cara, encheu o saco, velho. Vai tomar no cu, velho. Mas dá pra ele ter kit, velho. Se tiver, eu morri. Tô com 3 bandagens só. Os caras lá em cima não tinha novo? Não. No drop. Esse aqui tem. O cara tava de 6x, velho. Eu não consegui me matar, velho. Dá pra tu fechar perto agora. Eu vou fazer logo um full, mano, pra ir retaço, velho. Fechar mais ou menos ainda. Dá pra sobreviver ainda. Será que os caras no drop não viu chegando no drop, velho? Seria no seco, mano. Eu fiquei sem entender nada, Nice, tá na minha frente. O cara me deu 2k, velho. Só tenho que agradecer por sua live, é engraçado que conheci e assisti você. Tinha depressa. Na vez que eu assisti você todo dia. Vai tomar no seu cu, mano. Pelo amor de Deus, mano. Choraste? Chorei aqui. Será que vai me ver? Eu espero que não. Ah, o cara vai parar pra me atirar, mano. Para, filha da puta. Eita, tocando ele.
Não, ele tá me tankando, é dois, viado. É porque o tiro não tá passando aqui, não. Eu não tô vendo os tiros raspando, não. Parece que alguém tava atacando os malucos. Bota 4x e tanca esse cara, viado. Ah, eles pegaram o carro, vão atropelar você, viado. Para nas quadras, não. Para nas quadras, não. Vai parar. Vai, Potter. Ai, meu. Caralho. Letora! É pra o carro, velho. Agora pegou. Oi! Caralho! Que Disney, velho. Caralho, nem fudeu. Aí copiou pra caralho. Ah, já de cima parou, viado. Cadê, viado? Cadê? Eu vi, cuzão. Vou sair do aqui carro, de moto. Do carro. Vou sair aqui de moto, viado. Cara, que ele não fica brincando de atropelar, mano. Tá achando que tá jogando com quem, filha da puta? Oxi, tenho 3 anos de jogo, o cara quer ficar brincando de moto na minha frente. Mano, sabe aí, meu. Os caras acham que você era gorrando. Você viu? Porque eu não atirei, eu não queria atirar por causa dos carros, velho. O cara vem me bater, eu... Para, mano. Pelo amor de Deus, mano. 3 anos de jogo aqui, velho. Ele ficou piante tentando atropelar. Morre. Falei, não pode atirar. Eita, porra. Eita, cuzão. Eita, cuzão. Errou. Falei, meu caralho. Ah, vai, o maluco afobado quando viu esse cara sabe jogar. É, engraçado quando... Eita, caralho, aqui. Olha o cara aí, peraí, peraí. Caralho, fudeu, viado. Fudeu pra caralho. Pega aí, tem esse negativo aí. Vou parar aí, skip, é. Viado. Skip, vai. Skip, skip. Deixa eu ver cara aqui na direita. E na outra direita também. Fudeu. Só vai, só. Só que tem cara skip. Tem cara skip, não. Tem cara bagulho aqui, tá ligado? Mano, salve, meu brother. Quer me beitar, mano? Eu também assisto live, cara. Já vi esse maluco sendo beitado, parça. Me ter experiência. Foi engraçado esse maluco agora, viu, mano? Brincando de carrinho, pá. Oh, 3 anos de jogo aqui, meu chapa. Oh, eu vou matar, você. Desde que eu tentei falar isso, né? Ai, mano. Oh, Matheus, velho. Sem certeza, cara. Olha o cara lá, velho. Ainda pensa que não faz mais isso. Perdi capa, ele acertou. Deu capa ainda, velho. Aham. Chega lá e joga aí já. Fica capa dele. O amigo dele tá embaixo. Não, tá em cima. Ah, mano, eu tô embaixo. Só matei só. O amigo dele tá aqui, velho. Eu vi porra nenhuma. Me ajuda, eu só vi viado. O maluco se rilando, velho. Eu também ouvi. Volta pro skip e já era, velho. Tem não, cara no meio do posto, tenho certeza, ó. Tem na floresta também, você viu na direita? Eu vi, eu vi lá, pegando lá. Nice, tô safe. Esse cara não, bota 4x. Esse cara do posto. Aqui é o cara aqui, velho. Maluco aí. Vai se fuder, rapaz! O cara tá invisível pra mim, velho. Tá me tirando? Quem me matou? O maluco tá invisível pra mim, velho. Cara, eu já que tava metendo dois, louco já, velho. Metendo louco, eu ia me fuder, viado. Eu vi você mirando no nada ali, velho. Quando eu vi, mal do vídeo. Olha esse cara aí. Olha o Raul, esse doente. O cara veio por trás, meteu um HE. Fiz mesmo, eu acho. Ué, Raul, que? Eu não achei que ia ser tão fácil, não. O que ele tá fazendo, viado? Acho que ele tá me chamando no soco ou ele tá fazendo granada? Sei lá, acho que ui, tá... Ui, eu acho que lá, tá tentando no soco, viado.
Ô, oh, que mano, fui desumilde, viado. Não, eu ia no soco, velho. Ah, mano, matei o cara, viado. Eu achei que tava tocando granada, velho. Ah, mano, agora tem uma dúvida comigo no cu. Ah, mano, eu não sabia que ele ia querer ir no soco, velho. Ah, fiquei triste, viado. Você tem lei de amigo? Não. Vou convidar ele aqui, mano. Eu tenho ele. Já a partida acabar. Porra, fiquei triste, viado. Eu acho que ele tava me chamando no soco, velho. Porque ele estava com o símbolo de granada, mas não tá cara a granada. Ah, ia achar que ele ia brincar. Ó o cara ali, viado. Tá vendo os caras ali? Tô. Será Eles que ele nem me viu? viram você, eu quero Acho que não. vira sim. Não viram, não. Sei lá. Acho que ele tá. Viram sim, já dá uma Esse daí raiva te pra mim. viu. O de trás não, tem um atrás. Eu vi. Fala lá o de trás lá. Alto deitado, tá não? Ah, tá negativo. É loot. Não, velho, vou convidar o GG. Ralph, desumilde pra Bom caralho, velho. demais. Ele me mandou até mensagem, mano. Eu acho, mas eu não li, velho. Pô, fui cuzão, fiquei mauzaço agora, velho, né? O jogo é pra matar, é pra dar soco. Mas Ele aí, vou dizia, mano, só falar. que os caras é amigo, tá ligado? Conheço o arrombado. Morreu easy. Deixa eu ver. Ô, oh, mano, desculpa. Ô, oh, viado, você tava me chamando no soco, mano. Eu não li a sua mensagem, viado. Eu achei. Mano, desculpa, velho. Na moral, cuzão. Eu não vi. Eu falei, mano, o que que esse doente tá fazendo aí? Eu pensei que você tava rushando e tacando granada. Só que aí depois que eu matei, eu vi que você tava dando soco, velho. Caralho, velho, fiquei mauzão, mano. Deixa eu ver essa mensagem aqui, velho. Ganhei, velho. Porra, você falou soco. Ah, mano, depois que eu fui ver. Caralho, foi mal, cuzão. Na moral mesmo, mano. Tinha mais dois caras vivos ainda, velho. Tava solo, o Sam já tava morto. Caralho, mano. Aí eu vi. Atrás de você. Eu tava atrás de vocês e eu vi vocês vindo no. Eu vi vocês vindo parecendo que tava atacando granada. Eu falei, mano, vou matar, velho. Os caras tá atacando, vai querer puxar na granada. Depois que eu matei nos dois spray que eu fui ver. Eu acho que os caras estavam me chamando no soco, só. Caralho, mal bad, velho. Foi mal, mano. Caralho, eu fiquei triste agora, mano. Cadê? Quer fechar um squad aí, velho? Fiquei até triste, na moral mesmo, mano. Vou pensar aí, na moral. Chama aí, chama aí. Ah, mano, que porcaria, velho. Meu, caralho, fiquei até triste agora, velho. Oh, foi sem querer, velho. Eu tô falando pro Hack que eu não vi a mensagem dele, velho. Pra mim, vocês estavam atacando granada, cara. Tinha acabado de matar dois caras na minha frente, velho. Fiquei no maior susto, velho. Falei, agora os arrombados vão rushar em mim. Tava, viado, eu vi. Na hora que eu vi, eu falei assim, os caras vão me fuzilar de granada. Aí eu falei, mano, vou dar spray, velho. Aí depois que eu fui ver a mensagem do Raul, tava lá vendo um soco. Aí, ó, nem fudendo, mano. Que é até triste, mano. Moral. Caralho, velho. Pra mim, vocês estavam me fuzilando de granada ali, velho. Só que eu falei, os caras tá fazendo um bagulho de granada e não explodiu nada. Acho que os caras estavam me chamando no soco, velho.
Nós ia morrer, os caras telando pra caralho ali, velho. Peguei os dois telando ali, me telando igual um doente. Tomar no cu, velho, na moral. Calma aí que eu vou ver. Responde sua inscrita. Nem fudendo, mano. Na moral, mano. Calma aí que eu já vejo. Deixa eu fazer a queda do avião aqui. Rony, vai tomar no seu cu, Rony. É onde? Um vermelho, mano. Padrão. Boot. Marcar. Caralho, eu esqueci que era boot. Até eu passei, viu? Boot, se tiver três squad, vira e sobreviva. Só tem nós. Esse Só três moleque, de galpão na caralho, direita. três squad no Meu Deus, galpão. os caras estão no Painan, mano. É sério isso? Você tem um squad no Painan, velho. Vai tomar no cu, mano. Como assim, velho? Mano, os Padrão. players de galpão tá tudo ali, velho. Tem a ver jogar longe da TV dando nas costas, velho. Eu acho que ele tá jogando numa cadeira, tá ligado? Ah, Galpão. não, porque, pô, eu não entendi a situação, tá ligado, do bagulho. E aí, tô pronto já. Também tô. Esse, Eu tá com é, arma só aí? preciso de um capa, mas. Eu tô armado, mas eu preciso de um capa. Vai, tem Vamos, tryhard rapaz. nessa casinha aqui, ó. O Playboy. Nas casinhas, ó. Vou matar logo Vai ter esses caras aqui. lá, vou mandar logo esse dente, senão ele vai ficar telando a gente depois de 3 horas, velho. Cadê os arrombados? Suave, pode ir então. Tá, deixa sair, vamos fazer igual eles fazem com a gente. Deixa sair, deixa Deixa ele sair mesmo. sair. Meu Deus, Paulo Santo. Tryhardar esses doentes, fica tryhardando a gente pra caralho, Paulo velho. Santo lá no galpão. É, tô vendo. Ele bota aqui. Deu pra lá ajudar ele. Olha lá, o Paulo Santo caiu. Aí deitaram o Paulo. Vai lá, vou fazer igual O eles cara fazem tá com a atacando gente. na esquerda aqui, né, mano? Será que ele tá ali? Sim, Acho que sim. tá não, só. Tá no duplo, ele tá no duplex, tá no duplex. Acabei de ver aqui, ó. Caralho. Eba. Eu jurava que era Foi aqui. fodendo, Nem vi. velho. Vem Cadê? capa, Vai mano, ruxar? meu Vai ruxar? Deus. Não tô conseguindo enxergar, Droguinha. acho que não, mano. Tá no duplex na minha frente aqui, ó. Já vi MW, também. talvez ele tá com HE, mano. Tá em Talvez ele tá cima, com tem dois. HE. Jogou o Preva. Tô sem kit. Oi, lá aqui. Vou dropar o kit aqui. Aqui dentro. Tem um telando e um coisa. Tem. Ele vai relar, ele Tá relou. abrindo jardim, tá abrindo jardim. Sai daí. Tem um na graminha negativo aí. Pode relar o maluco aí, velho. Eles não vão achar agora. Não, não. Tá, ele tá me na viu, graminha, porra. dá pra ver. Deixa eu só vir pra cá, peraí. Dei capa onde no de cima ali. Tomei um capa muito fodido, vai tomar no cu, mano. O kit tá ali ainda, ou... Tá. Aí, Obrigado. ó. Vector acerta qualquer um, velho. Olha o bug aqui da live também. Oi, Yanni, bebê, tudo bom? Boa. Tô avançando. Vixi, olha nada.
Desculpa aí então, né? Esse cara é pichoque, velho. Esse nada, esse moleque é uma lixa, velho. Tomar no cu. É, ele tem 12 anos, velho. Mas é, realmente. Essa fita mesmo. O play vai dar pra você dá jogar, pra não vai não. Isso não dá. É que é muito chato, velho. Aí, eu vi uma vez ele discutindo no grupo, mano, do WhatsApp lá, metendo louco, falando uma parte de bagulho, não sei é, o que. É, falaram mano, cara tá metendo, bagulho, o cara metia mais. É, o cara mete mais louco que o Skunks, viado. É, aí, o Skunks não, entrou no meu grupo uma vez dá, falando mano. Assim, ah, eu ganhei dinheiro que não sei o que em campeonato. Eu falei, ah, suave, mano. Meus parabéns. Ô, oh, premiação da Rewards é 400 conto, velho, pra ser esse cara. Fala pra mim como que eles vão dividir isso aí, vai ficar todo mundo rico. Os cara é... Os cara é deitado. Caralho. O Skunk não dá pra tankar, velho. O Skunk não dá. O Skunk é outro doente, velho. Coletei dois full aqui, hein, mano. Em cima da casinha aqui. Quase ninguém, mano. Ninguém, caralho. Cê é louco. Não tem nem esse quase, não. Moral, velho. Não dá pra tancar, só velho. Só o barreiro. Ih, caralho. Ah, pegar o copo pra comer aqui, velho. Mano, esse filho da puta. Patrão X aqui comigo. Duas, aliás. Caralho, você ainda tá com esse pinto de perfil, velho. Tira essa merda, velho. Pelo amor de Deus, mano. A gente tá com pinto de perfil, mano. Deixa eu dar em taça, velho. Não tinha meu pau, rapaz. Se fuder. É, você vai levar banco, com certeza. Cadê esse colão corte, né? Ah, 4x tá ali atrás, eu não consigo pegar, vim pegar o Bag 3 aqui. Tá no... Esquadradão ali atrás. Já é. 250. Se drop, hein? Caiu lá no 220. Ruinas não, foi lá perto de Painan, eu acho. Acho que foi depois, depois da ponte. Caiu mais, caiu uns 2, 3 squad lá, mano. Se vocês quiser. Bora lá então. GG. Mano, eu vou jogar de M4 mesmo. Ia pegar uma QBZ pra dar spray de longe, mas. É, então, faz tempo que eu não jogo, isso assim. Lógico, né? Caralho, mano. Tô com uma dor de garganta, mano. Até que pariu, velho.
meu analógico também tá zoado, mano. Tem que pegar um controle, mano. Ah, o meu tá assim já, mano. Ah, eu tô vendo esse cara ali. 150 aonde? Dentro do galpão. 150 dentro do galpão. Tem uma pingada lá, mano. Eu acho que eu vi também, mas eu não tenho certeza não. Eu vou descer pro muro pra pegar a cover, mano. Tô vendo dois. Tá vindo pra cá. Espera sair ali no campo aberto. Quando ele abriu, pega eles daqui. Tá no murinho, ele tá entrando a casa. Na minha frente, você diz, ou Santi? Oxi, ou bem onde eu tô, tá na Disney aqui. Tá me telando aqui. Aqui, do meu lado, já vi, do meu lado aqui, ó. Nossa, decap um. Mas outro me viu. Tem cara comigo, tem cara aqui, tem cara aí, Rô, na tua direita, Rô. Tava ali na casa ali, ó, telando, na casa. Ah, como esse cara fica, velho, tudo parado, viu? Outro tentar jogar, voltou. Decapa aí dois aí, velho. Tem cara na minha direita, se eu escutei. Caralho, também capa, velho, também, velho. Na minhas costas, tá com fumaça aqui, ó. Tá de outro. Cara. Vou pegar só o SKS dele, você vai pegar o... Vai pegar. Valeu. Mal tinha me rilado, o maluco pegou um cap em mim, velho. Eu vou dropar essa SKS, deixa eu pegar essa. Tô suave, mano. Suave. Não matei nenhum ainda, mano. Como assim? Na outra eu tava matando 7. Tô achando também. Se alguém achar aí paradinha da M4, mano, ele já tiver full aí, dá um salve, mano. Nossa, pode crer. Tô ficando rouco, mano. É foda, mano. Os caras falaram pra eu não engolir. Não deu. Esperar, fechei 20 nego, velho. Esse cara vai ficar escondido até a última C. A outro drop, velho. Vem sem medo, vem sem medo. Dá pra ir, a gente já tá indo.
Ah, mano, sei lá, você quer o que, Santi? Ah, esse cara ali. Cara na frente. Na pedra ali. Não vejo. Mano, que pedra? Tem cara aqui em cima, tem cara aqui do nosso lado esquerdo. Nosso lado esquerdo aqui, de SLR. Sobe, sobe, sobe. Tem lá atrás dele num drop lá dois caras. Não vejo aqui. Essa porra deve estar deitada igual um Game Pass, mano. Achei. Tá mais pra frente. Minha frente. O outro tá lá pra Nossa, trás, ó. Acertaram. Vi mais um tá lá pra trás. Os caras só me dá capa. Que pariu. Mano, meu spray não tá bom não, de M4. Tem cara na minha esquerda aqui, ó. Um cara correu pra trás do esquerdo. Oh, o cara rastejando ali. Uma. No drop, tem cara rastejando no drop. Foi o. Tem cara na esquerda, tem cara na esquerda aqui, ó. Abrindo. Tá, ó, lá em cima do morro lá, abrindo a esquerda, lá em cima, ó. Lá. Em cima da pedra do 5 lá, ó. Acho que tem nas casinhas. Tinha atrás desse skip aqui, ó. Tinha atrás do skip aqui, ó. Ó o cara descendo o morro. E na ponte, na ponte. Aí foi doente, né, mano? Vai fazer o quê? Cada um tem doença aqui. Filha da puta. Tô recuando, viado. Segura, segura, segura. Tá rushando, tá avançando? Segurei, segurei. Tá onde? Tá onde? Nossa, tá me tancando aqui já. Corre pra trás, corre pra trás. Já vi. Tá na pedra. Tanquei demais, velho. Mas eu tô tá sem curado? Capa, cara. Dá pra curar? Dá, dá, dá. Okay. Tá na pedra miada, hein. Lá do skip. Se tu cair vai ser foda, velho. Nossa, perdi cap colete. Vai, deu no drop, saiu do drop. Entendeu? Nossa, derrubei ele e derrubei o outro. Tá no TK no hall, sem querer. Meu Deus, mano, que troca de cego. Ainda morri ainda. O meu morreu ainda. Só tinha ele ainda. Troca de cego do caralho, mano. Caralho, esse cara só me acertou capa 3 vezes seguida, viado. Aí, com pistola, vai tomar no cu, mano, pro cara idiota, mano. Nossa, velho, que ódio, mano. Também vou beber água, mano.
se afogo. Tô aqui, pô. O controle desligou mesmo. Beber água, eu tive que buscar uma pia. Tô chegando aí, só uma meia hora eu chego. Mano, vou pegar um carro aqui. Não, peguei M4. Lá de fora, nos lados de fora, na direita, abre essa porta aqui, ô. Tá vindo, deixa eu entrar, rompado. Aí, ele tá vindo, de Vector, sem querer te assustar. Tá aí, só na sua frente, direito, telando, de Vector. Lá de cara aí. Na sua direita ele tava vindo, velho. Eu vou lutear. Não, tem. Ele tava na entrada, velho, filha da puta. Tava me varando, velho. O prédio não tava nem. Não tava nem aparecendo pra mim, velho. Tem colete de capacete aqui embaixo. Pegar aquele kit ali também. Tô vendo daqui. Beleza. Tem outro aí. Foi o que você pegou? Foi o que eu vi? Estendido aqui. Ah, pode crer. Tem outro? Fica pra Deus. Fica pra Deus aqui. Fica pra Deus, eu não quero não, quero coisa. Tem barrel aqui embaixo. Quero bala só. Da porra num colete, velho. Não que seja um. Achei. Barão, sai fora. O cara ainda tá latelando, velho. Caralho, que galera chata com esse TPP, mano. Enfia essa porra no cu, cara. Daí já. Tá barulho da Barry. Tem que ter drop aqui, ó. Calma esse cara aqui logo. Tá atirando um pouquinho, ó. Ah, é dois. Tem mais um, hein? Ouvindo. Dentro do ringue. Matou os dois? Deixa eu ver. Cara, ele tava full bala e eu sem bala. Eu vou pegar. Fiz isso aí, ó. Que? Tô vendo aqui. Sexta! Tá telando, velho. Aqui no caminhão, aqui, ó. Ó, negativo, eu acho.
Tá lá atrás agora. Tá passando aqui na minha frente. Ah, o que ele tá correndo, velho? Tá me levando pro squad mesmo. Puta que pariu, velho. Segura, segura. Tô me healando aqui. Tava realmente me levando pro squad. O squad dele tá healando. Nossa, nossa. Parece no Miramar, tá horrível, velho. Eu não sei porque que trava tanto, velho. Vou quitar aqui. Na moral, velho. Aí, joga aí rapidão, vou ali buscar um bagulho aqui. 2 minutos já volto aí, mano. Vou buscar a pilha, vai jogando aí. Já volto, 2 minutos mesmo. Na verdade, 2 minutos não. Aí no chupar o piloto. FPS aqui pra ti tá caindo também, só? Tá. Do nada, como estão as travadas da porra, velho. Não sei qual que tá sendo, velho. E você fica mexendo na live. Você mexeu no Xbox no menu, quando você coisa com todos os mapas e tal. Isso sempre aconteceu, só que o meu tá dando queda de FPS como se tivesse lotado aqui, tá ligado? Não dá pra mexer, velho.
Não, é queda de que você não consegue mexer, velho. Tem cara em cima do hotel, velho. Da direita aí? Vou lá pegar já. Vou comer ele, então, pegar a arma e encher o saco da gente. Tô vendo, são dois. Ah. Débora tá. Na esquerda, cara. Tô vendo da direita descendo. Cara, não dá, velho. Aí dentro, Sam. Esquerda. Tá, velho. Alta atrás, velho. Ajuda. Tá no carro aqui enferrujado. Sem bala, acabou a bala. Entra na porta e pega ele pela janela. Roberto. Acabou a bala. No time, cuzão. Acabou a minha toda já. Não, dá, ó. Pegar na bala dele aqui, só. Tem kit aí, velho. Só tem um. Agora se matou. Serve, mano, cadê? Procurar um colete um aqui, velho. Acho que ele tensa no loot do cara. Acho que. Então, viu? Essa queda de frame que tá me dando. Ela dura alguns segundos, tá ligado? Já sai. É assim que tá acontecendo comigo também, velho. Aí não, não é sentido. É na sorte, tá ligado? O bagulho de teste cai. E é pior que o FPS da stream, tá ligado? Ó, tô olhando aqui pra frente, ó, não tá dropando, mas daqui a pouco ele dropa do nada. Pá, tá trocando tiro, vou dropar pra esse fuder. Eita, palpite, onde esse cara tá? Tá no cu do Sandy? Tô entrando, não tô vendo onde esse cara tá e tô sem bala. Esse bala verde pra me dropar? Vou subir, tô por esse prédio aqui. Não. Bala verde não, é. Falei errado. AK. Tá suave então. Segura um pouco, só, tô subindo o topo porque eu tenho que tancar com 20 balas só, velho. Ah, falei que tá, velho. Recua, deixa eu voar na frente. Dá seu capa aí, velho. Ó, o cara rushando em vocês aí por baixo. Levei, caralho. É outra squad lá na frente. É outra squad lá. Não, eu quero. Eu tenho aqui um kit, guys. É um kit sobrando aqui. Achei outro kit. Precisar? Eu quero. Preciso, mano. Onde é que tá? No prédio vermelho, cuzão. Cadê o do prédio? Vai estar no prédio, cara. É, tem vários prédios aqui. Vermelho, cara. É randozinho, não vai sair. Mas. Vamos começar a brotar já, senão eles mais vão sair daí, já. Tô brotando, hein. Tinha mais um ali embaixo, ele subiu pra. Sim, são três ou é dois. Aí, ó. Pera. Tem um lá de fora. Teve um aqui. Nossa, o cara me deu capa aqui. Ah, mano. Aqui em cima, vem, ele errando. Sobe. Eu vou bater de cara contigo, na direita. Junto, ele tá. Nice, caralho. Sai, agora é contigo. Tem outro rushando aqui. É dois. Eu acho, não sei.
Suave, tá suave. Cadê esse cara? Lugar, eu tô sem vida. Ele tá embaixo de você? Aqui embaixo, tá lá no cota. Tá embaixo de vocês aqui. Pulei, pulei. Não sei se ele tá dentro do prédio. Pulei, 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 velho. Tá em volta. Tá dentro. Ele tá de sapato, Rô? Tomar no seu cu, caralho. Aqui boa, não, boa, caralho. Boa. Tá, viado, foi o que eu falei, cuzão. Não, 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 viado. E é um frame que eu não sei explicar como que tá dropando, viado. Isso aqui tá caindo muito. E é só no Miramar, viado. Os outros mapas tá suave. É aquele lagzinho padrão, de, tá ligado? Não é um lag assim, velho. Tá foda, viado. Não é, mano. É o jogo, é o mapa que tá mal coisado mesmo. Não sei qual que é, velho, mas é um lag pior que a screen, velho. Não tem como. Cara, quando o cara aqui não sai do lugar, velho. Os caras, cada um pega um prédio e já era. M4 aqui. Metendo pé, hein? Metendo pé, hein, guys. Tem um aqui também. Dá um pouquinho de bala verde e. Birico, papapá, papapá. Quero qualquer coisa pra ir lá. Tô com dois kits aqui, vem aqui. Dirige isso, bora ver. Deixa no celular aqui. Alguém de 762 aí, assim, se comer. Eu tenho, espera passar um drop aí. Birica também tô sem, mano. Precisa de 4762. Aí dropou aí. Cadê? Aí dropou 9 minutos, arrombado.
Eu preciso de 5-5-6 agora, que eu tô com 40-30. Tava com a SKS 40, tava com a SKS 5-20-10, sabe? Pega a matinha ali, velho. Vamos lá pro meio, velho, nós tá bem no board ainda. Não, tava no meio aqui antes de fechar. Vamos lá pro meio lá, Rô, deve achar um drop. Tá porra. Tá porra. Caralho, velho. Escapou. Ei, caralho. Caralho. Não, vem não, Rô, vem não. Vem não, vem não, viado. Falei, mano. Tá tremendo, só tá fudido, velho. Nossa, que morro fudido, velho. Eu tô de moto. Morro todo cagado, velho. Esse mapa é muito feio, bicho. Ô motinha, cala a boca, pelo amor de Deus, velho. Mano, cala a boca, senhor. Enfim, mano. Agora eu vou deitar aqui e esperar um drop. Porque eu não tô. Eu sou polícia pra ficar indo atrás de ninguém, não. Que graça, viu? Tô vendo, filho da puta. Tô vendo. Caralho. Cadê o drop, velho? Peraí, me dá um pouco de bala verde de alguém. Daí, ó, daí, ó.
atirou na gente? Que, mano? Tem que atirar na gente, mano. Foi. Caralho, velho. Esse cara atirou no ponto nosso. Tá longe, velho. Tá longe, acho que tá nos galpão ali, mano. Vamos encostar lá pra ver. Deve tá lá. Bora, bora, bora. Acho que tá mais longe. Acho que tá galpão, velho. Tá vindo da esquerda, velho. Tá não, tá não. Tá desse lado, desse lado, desse lado. Olha que morro mal feito, velho. Beleza. Se aqui, nós tá morto. Vai, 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 vai. Granada? Vai, caralho. Qual foi, baiano? Bora subir, cara. Tentando olhar. Vou ter que voltar lá, velho. Vai tomar no... Caralho, você viu, né? Piloto é piloto, pai. Sinto muito. Bota, deu um gira... piroscópio ali. Agarra aqui na ponta da safe. Quer subir lá? Calma, caralho. Tô me rilando aqui. Capota a porra da moto. Ah, esse cara vindo aqui em 65. 65? Tô vendo. Dá tempo de deitar? Ó, outro lá atrás, lá. Ai, desculpa. Ela tem aqui na frente, já, velho. Olha, eu sei, eu tô vendo. Nossa, tem dois aqui na frente, já. Uhum. Acho que ele não vai subir. Acho que sim, mano. Mais. Nossa. Tá, vou ter que me rilar ainda, Sam. Faz um aí. Já rilou, viu? É aqui minha frente. Eu vi. Ele não me viu aqui. Vou estar avançando nesse esquerdo ali. Nossa, tem outro squad tancando. Gente, foi, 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 foi. Que, mano? Tem outro squad tancando, velho. Tô me rilando, tô me rilando de novo, Sam. Tem um squad vindo atrás deles. Tô vendo. Derrubei, só vi o cara aqui. Deixa eu ah não, só vi não, vou pegar aqui, ó. Comigo, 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 guys, comigo, guys. Pedra, pedra, pedra. Tem dois, tem dois, tem dois. Okay. Tô sem vida, tô sem kit. Ajuda, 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 ajuda. Cadê ele? Ai, caralho. Tá na pedra esse lá. Segunda queda, segunda queda, segunda queda. Não dá, viado, eu não consigo ver. Bota a mão, bota a mão, bota a mão, bota a mão, bota a mão. Dei capa nele. Sam, Sam, ruxa, ruxa nele, Sam. Ruxa nele, Sam, deixa eu morrer, não. Não dá, eu tô sem nada, cara. Eu tô sem kit. O cara tá tankando um gás.
Tá? Tá na pedra ali. Eu tô de boa, só quero um kit só. Vou pegar essa CX aqui. Pega com a tira aqui. Cheio kit aqui, 4 kit. Tá precisando de kit aí? Cheguei. Dropei 2 aqui. Tem mais outra CX aqui. Corói também. Munição também. Já pega e corre, velho. Esquerda também. Nossa, sério? Caralho, fudei então. Tinha um lá marcando. Nossa, morri. Decap 1. Tá, coi. Ah, sério que a GAG dele agarrou em mim. Fudeu. Tem alguém tacando isso também. Isso aí. Ajuda nós aí, porra. Esse cara fica até lá no nível. Nossa, esse cara não cai não, velho. Decapa aí um lá. Alguém dele vai me pegar. Ah, quebra pra esse cara ali. Não, velho, mete o pé daí vocês. 45 segundos, o cara vai ficar segurando vocês até amanhã. Bora, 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 mano. Mas não dá, velho, deixa eu estar telando. Não, tem cara lá na esquerda também. Errei o cara parado, é brincadeira. Vou descer pro direito aqui, velho. Bora, bora. Tô com 2 kits aqui, dá pra dropar. Se tivesse, hein. Esse louco aqui é uma merda pra fechar. Caralho, baiano, você tá sério, os caras ali na esquerda, viado? Telando não, pra não, caralho, não, na esquerda ali. Vai lá, olha, olha o reto lá, reto do acelerador agora. Direita um pouquinho. Aí, ó. Ali, ali, nos tubos, nos tubos, nos tubos azul, nos tubos azul. Tinha 3 caras aí, ó, telando. Azul da esquerda lá, os de lá de trás. Aquele ali? Branco com azul ali, ali é. Tinha 3 caras ali. Ó lá, um passo direita. Eu não vi não, velho. Tava falando, mas tava mutado, velho.
Pode só tirar, chamar atenção, velho. Eles subiram já. E aí, velho, a gente vai ter que ir pro esquerda, esse cara da direita vai pegar esse primeiro de nós. Olha lá, tá mirando aqui já. Vai reto mesmo. Já tem que matar esses caras da esquerda aí, cara, não passa aí. Os caras vão sair da esquerda aqui, velho. Tem nas costas de vocês, mano. Smoke eu tenho nada aí. Eu quero o safe, velho. Joguei no safe mesmo, velho. Já vi, ele vai pro direito, ó. Nossa, mano, sem chance, total, velho. Olha, olha os caras, mano. Ah, não, velho. Esse cara fica. Você é louco. Não, tava assistindo nós, velho. Aí nós morreu, fui pra eles. Como não, velho. Qual foi? Morreram pros teladores? Eu vou jogar só esse, eu vou vazar, velho.